certo dia chega um moço na casa de um fazendeiro, à procura de um emprego pra ganhar algum dinheiro. Respondeu o capataz: precisamos de um vaqueiro, mas preste bem atenção, é ordem do meu patrão fazer um teste primeiro. Entre pra dentro, seu moço, capataz foi educado. Pode dormir por aqui que o jantar tá preparado. Amanhã logo bem cedo terá um cavalo arriado. O teste que vou lhe dar é pro senhor ajuntar no curral todo meu gado. Capataz ele disse: o senhor não leve a mão, não sei andar a cavalo, não monto neste animal. Meu trabalho é só de a pé, pode não achar normal, mas no horário combinado estará todo o seu gado pra conferir no curral. Capataz ficou pensando, que sujeito atrapalhado, correndo lá na invernada, muito alegre e animado. Com certeza que no teste ele passava folgado. Todo gado ali chegou, mas um bezerro ficou. Era um bezerrinho avermelhado. Atrás daquele bezerro, ele saiu disparado, laçou e trouxe puxando e prendeu junto ao gado. E o capataz foi dizendo: você está enganado. O bezerro que laçou não é a vez que faltou. Isto aí é um viado. Você é um bom vaqueiro, aqui está empregado. Duvidei do seu talento, mas você foi aprovado. É um laçador de primeira, bem disposto e traquejado. Até hoje eu nunca vi ninguém aqui conseguir no mato laçar um viado.